Ai, deixa eu comprar meu trem aqui que eu não comprei. Putz. Curei, cara, boa. A partida já começou, mas tô nem aí. Começou a partida. Começou a partida. Tem cura, me cura. E aí, rapaziada, vou deixar nenhum pra me matar, cara. Putz. Palhaçada, hein? Cada um inimigo. Spike no chão. Aqui, ó. Ô, louco, roubou meu kill, maluquinho. Menino maluco. Perdeu, maluco. Perdeu, otário. Perdeu, ah, tá bom, cara. Desculpa, cara. Pode pegar da próxima vez. 021, caralho. 021 é o DDD. Se inscrever lá no seu canal, tá? Que isso, mano. Tamo junto. Quando eu ficar famoso, vou te dar uma Lamborghini, pai. Acredita. Só confia em mim que eu confio em você. Beleza. Cobrando. Mostra o caminho, Sky. Pode cobrar. Já paga, já pago. Paga. Tudo pago. Ai, caralho. Putz. Putz! Alarma, voa ao ataque, instalando granada expansiva. Torreta destruída. Tentando B. Mano, esse cara não apareceu na minha visão. Velho. Recarregando. 34 no homem. Você tá de jet, né, viado? Bora avançar. Em meio. Ah, tá pegando a manha, né? Plantando o. Ai, caralho! Puta! Spike plantado. Usei o trem em mim. Ah, galera. Ah, João. Espera aí que eu te salvo. Vou botar o robôzinho aqui pra ver se tem alguém. Colocando vigia. Tem um ali. Última me jogador. Esperando. Homem tá embaixo. Imamiado dentro do bom. Aguarda já. Boa! Bora, a gente ganha essa porra aqui. Cara. Bora, doido. A tecnologia revela. Ele pode ter o Zé Mineiro, mas a gente tem o Zé Pequito, cara. Coisa boa, truta. Essa pegada mesmo. É isso aí. Vambora. Pô, você é louco. Será que eu consigo jogar sem morrer nenhuma? Acho que difícil. Impossível, quase, eu acho. Hein? Impossível, né? Mas tem que ser muito bom. E eu tenho que ficar muito atrás. Ó, vou botar o robôzinho lá na frente. Onde que pode ser robôzinho aqui? É aqui atrás? Vou botar aqui atrás. E aí? Alarma boa ou ataque? Tem aqui, Dudu, tem aqui, ouvi. Spike no chão, meio. Vou entrar. Boa, mano. Cadê ela? Oh, salvou minha vida, cara, que isso? Ou roubou meu kill. Um dos dois, ou salvou minha vida ou roubou meu kill. Tem mais um ali, ó. Só um? Pode deixar que eu pegue ele pelas costas. Tô marcando esgoto. Resta um inimigo. É o Yoro? Rusha no Yoro. Vou deixar, pega ele na faca. Putz. Ai, caralho. Ia pegar da faca, né? Pegou. Boa, clã. Tem cigarro? Vem ter cigarro? Isso. Você quer o sapato? Esse meme eu não vi ainda, não. É, qual é? Nem sapato você tem usa. Tem cigarro? Rapaz, eu acho que ele tá... Quem? Perguntou. Falou comigo, mano? Falei, velho. O que que tem? Eu não vi, desculpa. Não, eu queria saber se o licenciamento vai estar tá pago também, né? Com certeza. Que cor você quer, pai? Quero Lava Orange. Instalando granada expansiva. Instalando alarma bom. Poxa, foi igual o bicho por... Bora invadir meio. Ai, caralho. Vai ser pro B. Pro A, quer dizer. Esgoto? Mas só que eles vão vir se passando. Vai no shift. Eles estão passando na água. Aí, ó. Tá ouvindo eles? Estou tudo subindo a escadinha. Aí, calma aí. Vai aparecer aí. Tem céu, tá? Bora subir junto. A trash tá pronta. Spike plantada. Puta, já sabe que nós tá aqui. Puxa. Meu Deus do céu. Bora. Tem um céu miado, 120 homem. Último jogador vivo. O bomb. Tchau. Gasta um inimigo. Homem céu. Em cima, 120. Minha ult tá pronta. Tem ult. Vem cá. Contagem iniciada. Clica. Área limpa. Jogou demais. Boa. Até tive que me concentrar. Aqui é o Zé Priquito, né, caralho? Respeita. Olha, mano. Acabou. Retiro o que eu tava. É nóis. Gostei de jogar com essa personagem. Alguém já falou que você tem a voz do... Paulinho, louco. Fala, Cineu. Paulo. Não? Do Zé Frango lá. Tá dando Zé onda. Frango? Ah, é. Eu não sei muito aí. Fala uma frase que ele fala aí. João Frango. Qual que é uma frase que ele fala? Eu não sei a frase que ele fala. Qualquer frase maconheira aí, velho. Que é isso, cara? Ai, puta que pariu, fodeu. Corre. Ainda tem esgoto. Instalando alarma bom. Bloqueado visão. Alarma bom. Instalando granada expansiva. Tira cara. Eles vão entrar. Caralho. Tão céu lá, ó. Tão céu, Dudu. Puta que pariu. Lá. Não, deixa eles virem. Você viu alguém? E o ouro tá em cima. Vira. Ah, por que você não olhou o céu, periquito? Me bangou o couro aqui, ó. Me bangou. Não magou você também, não? Não, eu tava lá dentro do bomb. Ô, louco. Que isso, cara. Preciso humilhar, não. Nós é truta. Venha. Que isso, Gecko? Que é isso, Gecko? Que isso? Ai, galera. Aí não, pô. Tá de boleiragem. Tá de sacanagem. Tá. Tô é. Ué, rapaziada, alguém aqui já jogou com a Killjoy? Eu, mano. É... Esse Q dela é alarmador que fala, né?
Ele ativa sozinho? Como que é? Ele alarma que ele cobra uma distância, né? Mas se chegar, ele avisa o cara. Passou. Ah, pode crer. Ai, porra. De novo, mesma jogada. Acertei ele com a faca, mas ele morreu. Alguém? Encontrei. Torreta destruída. Tira a cara, tira a cara. Pega ele, pega ele. Homem meio, cuidado. Operação. Céu, cuidado. Foi embora, foi embora. Cuidado aí. Foi embora. Foi meio, ninguém foi vai meio. Embora assim não, doido. Já tá meio. Querendo tá... Vai, vai, ruxa, ruxa A, mano. Spike plantada. Vixe. Plantou A. Meio tem um ainda. Puxa dentro do bomb, tenta tomar bomb. Tem um meio, pode vir em costas, tá? Tem um meio que pode vir em costas. O Brimstone tá no bomb, tá menos 50. Bora entrar bomb, eu e você. Torreta, pô. Wingman desarmando. Último jogador. Costa! Onde que esse cara tava, doido? Aí, diz pra minha má que eu amo ela. Boa, boa, mano. Ô, louco, esse cara aí tava... Esse cara tava assim. Tá de boleiragem, é? Boleiragem. E aí, tá pegando a manha da Jet? Ah, não, muito difícil o E dela pra usar. Sério? Uhum. Acho que é questão de costume, tá ligado? Você tem... Ah, aperta o E e o D ao mesmo tempo, então, aí que eu quero ver. Instalando alarma, bo. E o D? Por quê? O D que tira? É, o E ativa a habilidade, você tem que apertar o D pra ir pro lado. Instalando granada ninguém. Expansiva. Pressiona F para detonar. 112. Ah, ela se cura, foda-se. Meio. Haha, meteu o quê? Não deixa aberto não. Aí tem. Instalando granada expansiva. Aí. Boa. Spike no chão. B. Granada expansiva. Sai daí, Dudu. Gastão mínimo. Final. Botão. Esgoto, doido. Esgoto. Correu, ela vai tá indo sua frente, ó. Mantém, marca aí. Foi eu que joguei aqui. Ah, não, foi ela. Smoke, mano. Joga lento. Último jogador vivo. Essa porra mesmo. Ele tá aprendendo, gente, jogar de jet. Eu tô ensinando ele. Ele é meu primo. Primeira de 5 anos. De tá aí. Vai passar aí. Boa. Você viu aquele cara moscando lá? Na hora que. Ele tava usando habilidade. É? Corno. Tá, alarmador. Cadê o bichinho? Vou deixar ele bem aqui. Colocando o bichinho, instalando alarma. Ninguém, ó. Calma aí, vou botar a cara e vou sair. Vou continuar. Ninguém. Tem meio. Porra, tá aí a vagabunda. Tá pronto. Eita. 3 meio, galera. 3 meio, comeu. Tudo aí, Dudu, tudo aí. Ninguém esgoto. Eles te ouviram agora. Ninguém aqui. Acho que vai plantar B. É, plantar B. Ele pode estar de olho aí. Cuidado. Ai, cara. Que isso? Puta que pariu, velho. Ó o outro. Ai. Pô, se mais um morresse aí, caralho. Que isso, gurizada. Estão perdendo de vacilo, gurizada. Vacilo. É o seguinte, vamos rushar mais não, cara. Não. Pode deixar eles entrar. Vai. É, pode deixar eles entrar, cara. Eu tô eco. Pede aí que não tenho grana não, nem comprei. Menos de 2.000. É, vamos rushar nele, Pim. Não, bora deixar eles entrar. Eu não tô eco não. Fica atrás de mim, que se eu morrer, você pega minha arma. Alarma boa, ó, tá. Esse aqui, que arma é? Essa bosta aqui. Eu vou só pegar ver. Visão. Pega visão e volta, nada. Aí, é aqui mesmo. Instalando granada expansiva. Granada expansiva. Recarregando. Ah, remédio. Céu. Puta que pariu, Dudu. 80 e ouro, velho. Aí, vai nele, Espírito. Torreta eliminada. Tu vai se lascar, Dudu. Boa, gente. É, eu tava de pistola, né, cara? Tô sem arma. Todo mundo miado lá, velho. Tem esgoto. Precisa. Sem cara. Plantando, Espírito. Pode plantar. Contagem iniciada. O Reyna tava garagem. Último jogador. Puta que pariu. O que essa ult da Killjoy faz? Ela deixa lá, ó. Ela deixa os jogadores sem... Não pode movimentar, tá ligado? Ele não consegue pegar a arma na mão. Fica parado por um tempo. Aí se você ficar nela enquanto o tempo acaba... Mas dá de destruir, tá ligado? Se você achar o robôzinho, você destrói ele. Tô sem grana com o xerife agora. Cuidado que esses caras podem ultar, hein? Jet, marca aqui pra mim. Quer ir meio lá? Eu vou meio então, eu vou meio nessa. Toma conta dele aí, cara. O cara tá de operator, velho, no econômico. Deixa ele. Torreta, pô. Alarma boa ou ataque? Cuidado aqui. Vai ser B, vai ser A. Tem arma aí, Killjoy. Spike plantada. Tem arma aqui, vem. O round já é dele, tá ligado? Pode tentar. Vamos guardar.
Espera. Instalando granada expansiva. Granada expansiva. Instalando granada. Vou tentar tirar mais arma lá. Nada expansiva. Colocando vi. Voltando. Yuri apareceu aqui, ó. Ainda não dá. Regou pra mim aqui, ó. Vem pra mim aqui. Vem pra mim. Ai, caralho. Boa. Vai vir mais um aí, hein? Que isso? Arrancamos muita arma deles, tá de boa. Tá. Mas bom, nós tá tem que ganhar, cara, porra. Nada de bancar o herói, eu vou. Caraca, a SOP salvou, hein? É, tirou algumas tem armas, seis, vai ó. Quebrar a economia tem deles. Aqui. Ah, que nada, viado. Olha lá o time deles, tem 5 mil, 7 mil ou 6 mil. Tem dinheiro pra caraca, velho. Nós tá lascado. Alguém tem que olhar meio. Ô, oh, faz que nem o povo, tenta fazer o que nem o povo faz, Dudu. Tenta tirar e corre. Foi dada a largada. Ai, ai. Puta, eu não consegui correr. Caralho! Vai pro sonho! Ah, o cara lutou em mim e entrou nessa porra. Um morreu. Eu ainda acertei um ai. Tiro nele. Pegou os dois. Cegou os dois, caralho. Spike plantado. E ouro vai voltar aí. Vai faltar. Tem dois céus. Último jogador vivo. Tá ali, Gui, tá ali. Pé dele ali, você não viu? Suas costas, Gui. Pega eles, Wink! Gecko, véi! Da próxima vez tem que pegar alguém que os tranca ali. Rodada antes da troca. Entendi, Dudu. O cara gastou tudo em nós. Lutou, soltou tudo. Travado. É, ficamos. Ô, Yoro, você... Pegar o quê? Ô, você pode ultar. Você pode ultar. Não, eu posso ultar, mas só que a minha ult eu tenho que acertar dois dardos pra matar. Não, mas se acerta, eu confio. Eu tô falando assim, você tem que pegar alguém que trava os caras ali, porque senão não vira, não. Ô, louco, olha o cara, velho. Instalando granada. Tá de OP, tá de OP. Nada explosivo. Valeu, valeu. Cuidado meio, cuidado meio. Voltar pra pegar a informação. Cima, cima, céu, céu. Resta um inimigo. Aonde? Ainda não. Esgoto. Esgoto. Tava meio ele, tá? Ainda não dá. Odina sem crass. Os caras do time falando. Odina sem crass. Ainda não dá. Esse cara lá tá puto, tá? O cara tá usando a Jean. Cara, eu não consigo ver a mensagem global. Não. Troca sei por de quê. Lado. Não, nós temos que ver. Rapaziada, você sabe por que, que uma pessoa não consegue ver o que o outro time digita? No global, eu não consigo visualizar o que os outros. Como assim, mano? Ele não consegue ver o que o time digita, tá ligado? No barra hall, eu não consigo ver. Não aparece pra mim. Não aparece o que o outro time tá digitando. Não, que ele é excluído, nós sabe, mas assim, nem pra tanto, né? Caraca, vende tudo. Quero essa arma. Uma coisa na sua configuração aí, mano. É, também acho. Igual no LoL, tá ligado? Que às vezes você desativa e ativa a mensagem. Relaxa. Pega na faca. Bora. Bora, Gui. Continua aqui. Peguei um aqui na... Peguei um na... Ele vai vir, confia. Ele vai. Olha aí. Tô céu. Ah, morreu, que foi? É bom, pô. O cara é bom, ele deu fake, tá? Cara, corno. Vem plantar. Cara, a bomba aqui tá vazio. Aqui nós tá entrando. Puta que pariu! Nossa, tudo morreu, velho. Olá, tá? B, a gente não vai entrar mais, tá? Último jogador vivo. B, não vamos entrar mais. Ele vai estar tudo aí, velho. Nossa, eu ponho essa culpa nas minhas costas aí. Cabeça. Boa, vai estar aí logo do outro lado. Direita. Restam 30 segundos. Quê? Céu. Jogou demais. A gente que trollou. Cê é louco. Ó, nessa B não vai dar de entrar mais não, hein? Sozinha. Porque tem um robôzinho da Killjoy lá. Isso aqui é eco, né? Bora rushar então nessa A, rapaziada. Não, é eco. Não pra mim, esse round é scoutinho. Te lascar, meu irmão. Vou dela também, só pra pegar de ser besta. É, o round depois da perca é scout. Bora ganhar. Nossa, bora, focar. Suprimindo. Puxa. Corre pra posta. Entra, ué. Cadê o rush? Sei lá, só foi eu e você. Time é rushar e plantar, você não sabe o que. Tá destruído. Último jogador vivo. Reina já fora. Ai, caralho! Quase, que passa vergonha. Bacei, viado. Morri pra bala? Não, uma pra bala morreu. Morri pra bala ou pra faca? Vamos, dá pra bala. Ô, gurizada, bora querer. Não deixa esses caras ganhar, não, mano. Bora querer. Na calma, paciência. Cala a boca, velho. Tu puxou uma pra matar pássaro, velho. Barra, cara, fazer o quê? Achei que ia dar bom, pô. Não, ó. Ruim foi ninguém. Bora, Gecko. Ô, Gecko. Planta esse trem de longe aí, Gecko. Ah, volta.
Ranquei 130 da reina. Ah, tem dois ali. Tem um lá pro fundão. Tem alguém ali. Ô, Geek, próxima vez banca antes, Geek. Pura. Caralho, esse cara aí é ordinário. Vem. Vai, planta. Entra. Certeza. Ô, tá Geek, esse boneco aí dá de mais longe, hein? Vai, Falcão. Céu, alguém marca céu. Céu e costa. Alguém marca, por favor. Esse cara, ele é cheio de vir pelas costas. Ou ele vai estar céu, ou vai estar ali onde o Geek tá marcando. Não, ele não vai defusar, não. Ele vai guardar. Olha lá, viu? Olha lá, ó. Morreu. Mano, eu peguei uma arma sem bala. Vai trocar tiro sem bala, pô. Não tem como. Ah, morreu. Mano, foi a Call of Duty aí, velho. Trollou. Ela pingou a arma no chão, eu peguei. Trolando. Ele disse que as balas fazem cosquinha. Vocês querem tentar rushar meio? Alguém compra pra mim, por favor. Aqui. Bora rushar meio, bora. Valeu. Vamos, larga a mão dessa B aí. Já vou, tipo, como? Botando o robôzinho lá no meio, tá ligado? E o Joy tá meio, cuidado. Compra de novo, Sky, eu cancelei sem querer. Compra de novo, por favor. Valeu. Acima de mais. Tem gente ali. Tem alguém? Instalando granada expansiva. Menos 101, granada expansiva. Explode ele. Instalando alarma bom. Ó, se não entrar, não vai dar bom, hein? O cara vai. Vamos. Tá céu. Como que eu vou? O cara cegou eu. Lá vai Falcão. Toma, hein? Agora entra. Jogador, tô preso na corda. Vocês demoram muito. Vocês demoram muito pra entrar bomba, pô. Track demora mesmo. Cara, deu tempo de recuar lá do bombear. Mano, velho. Tá atrás, eu peguei o maluco, eu fui acompanhando você até o meio. Não, agora vamos todo mundo, agora vai. Eu tô eco, hein. Tentar rushar aqui por baixo aqui, eu voltar aqui, tentar matar alguém. Nessa B aí tem um robozinho bem aqui, ó. Aqui. Olha essa. Granada expansiva. O Yoro só que tava na. Agora já deve ter recuado. Vem. Junto. Bora. Tô virando lá. Marca aí, Sky. Só marca. Reina meio. Vixe. Olha aqui pra mim. Cuidado, Geco, que o Joy tava lá. Alarma boa ou ataque? Só plano. Instalando granada expansiva. Vamos virar pelo meio. Que isso, cara? Como assim? Acertei ela. Pegou. Acertou ele. Pegou. Essa é um inimigo. Último jogador vivo. Minha, tira a cara. Porra, velho, você tá sem vida de uma vez, fica aí. Caralho, eu não vi a do... Não dá cara não, que você tá não. Sem vida. Fica parado, João, na parede. Pega ele aí. Pulou. Pro outro lado, relaxa. Não, dá cara não. Vai. Vai defusar. Boa, caralho. Porra. Boa. Que boa, cara! Isso! Salvou. É tipo a gente, mas... Gente, eu acho que a gente deve criar um grupo pra gente competir com a Loud. O que vocês acham? Vai chamar Oi Sem Futuro. Ai, eu confio. Oi Sem Futuro tem melhor futuro que um monte de gente aí, cara. Ó, como eles estão com 10, acho que é bom a gente ficar escondidinho aqui, ó. Esperar eles avançar, ficar procurando nós igual besta. O que vocês acham? Inimigo no B. Recarregando. Cega, Geco. Bora, pera. Puxão. 3, 2, 1, vai. Instalando granada expansiva. Ó, tem um aqui e tem outro aqui, ó. Cuidado aí. Nossa, mano. Puta que pariu. Porra, velho. Aqui, atrás dele. Achei um. O cara veio pra costas e matou todo mundo. Do mesmo jeito que não é eu bom, falei, mas é ruim. Pô. Não, mas tá tudo bem, tá tudo sob controle. Bora ficar aqui, rapaziada, na base, vamos avançar não? Bora esperar eles virem, eles vão procurar nós igual besta, vai ver que não tá na B, nós mata eles. Fica aqui, avança não. Essa aqui já? Aqui. Não, tudo aqui, ó. Não. Fica no corredor não, fica aqui, ó. Fica no corredor não, volta, cara, sério mesmo, bora tentar uma. Uai, gente, tá 7-11, ficar fazendo palhaçada aí na base pra quê? Já a gente já vai perder. Cô, você é cuzão demais, né, cara? Vai morrer, besta. Mata todo mundo então, vai. Mata aí todo mundo. Fica aí. Tô escutando. Tá no meio. Tenta virar, Geco. Faz barulho. Geco tá plantando. Vem, Geco. Onde? Nós vamos ter que matar, senão a gente vai perder. Vai lá. Puta que pariu. Inimigo no meio. Vixe. Vai dar a cara. Vai.
Acertei ela. Ela tá acertou? Menos 100. Porra, acertou mesmo. Se ela tiver sem colete. Restam 30 segundos. Planta. Último jogador vivo. Vai que no chão. Ruim, ah. Ah, esse aqui já era. Mas valeu pelo entretenimento. Toma. Tem que puxar uma odizinha de última de lei, né? Se der. Ah, é 13 rounds. Oxi, nem dá. É 13, agora é o último. Se tô sem dinheiro, cara. Puta que pariu. Desertinha, desertinha. É, gente. Vai ter que bora. Ser, cara. Eu matei 3 no round de deserto. Ah, eu preciso matar, que eu não quero ficar negativo, não. Não tem como perder essa, não. Eu vou voltar aqui, rapaziada. Vou voltar aqui. Vamos pegar a guria que tá de operator. Eu vou voltar aqui, ó. Vem na B que eu vou voltar. Quem é o próximo? Instalando granada expansiva. Nada expansiva. Colocando o vigia. E ouro tá costa. Inimigo no meio. Vai, focando. Spike no chão. Meio. Alarma boa ou ataque? Ouro costa, ouro costa. Ult não. Último jogador vivo. Vai pro chão! Nada expansiva. Peguei dois. Oh, não! Até o Yoro. Tentei. Vitória dos defensores. Valeu.